Olá, sejam todos bem-vindos ao canal do YouTube Maria Cares Portugal Lindo. Thank you, Merci. Meus amigos, a dar continuidade mais um episódio do Jardim do Eva, também conhecido como Jardim da Paz. Vocês estão a ver aqueles soldados, meus amigos? São os heróis, são 700 soldados, que fica também dentro do Jardim da Paz. Gente, é belíssimo. Façam uma visita, quem está vindo a Portugal, aponta aí no seu roteiro, você vai amar, principalmente quem quer vir passar o dia com a família, visitar o maior jardim da Europa, vale a pena. Aqui dentro desse jardim, meus amigos, também temos a África. E muitas pedras de mármore, granitos vindo diretamente da Angola, esculpidas com as suas mãos, lindíssimo, belíssimo, gente. Eu deixo essa dica para quem está a fazer férias, para quem vem fazer passeios dentro da Europa ou dentro de Portugal, venha visitar o Jardim Buda Ueda, com o maior Buda do mundo. E o maior jardim da Europa, ok? Gente, vou deixar vocês a curtir as belezas desse jardim. E vou me despedir de vocês, mas não esqueça de deixar o joinha. Obrigado a todos aqueles que estão a chegar no meu cantinho. Os inscritos, não inscritos, os que estão conosco, de coração, gratidão por todo o seu apoio, ok? Então, vou deixar vocês apreciar as belezas do Jardim da Paz, a qual aqui encontramos mesmo paz. Um beijinho carinhoso, adeus, até